Gente, tranquilo, seguinte, tô aqui com mais um episódio daquela nossa série de heróis multiverso. Então, gente, é o seguinte, se vocês gostam dessa série, não esquece de deixar o seu like, inscrever no canal, ativar o sininho, que isso é muito importante, tá bom? Lembrando, pra vocês comentarem aí embaixo coisas que eu posso fazer aqui na série. E eu já expliquei no último episódio, pra quem não viu, vai estar aparecendo aqui no card, junto com o canal do Gabriel. Então vai lá, se inscreve no canal dele, que é muito importante. No último episódio, eu disse o seguinte, que eu iria focar primeiro nos heróis da Marvel, depois eu ia pros heróis da DC, né? Porque vocês estão pedindo muito pra eu fazer Flash, Superman, etc, etc. E aí, eu avisei no último vídeo, pra quem não viu, assiste aí, que é muito importante, tá bom? Mas Gabriel, meu querido, antes da gente fazer o nosso objetivo de hoje, precisamos passar lá no cantinho dos inscritos. Vamos, meu querido, vamos, tá muito lento. Ah, bom dia, ô Johnny. Oi. Eu vou mostrar uma coisa nisso. O quê? Pode parar, que senão eu não vou te dar essa armadura que eu tô usando hoje. Porque o pessoal reclamou bastante que eu fui ruim com você, porque era pra mim ter dado a armadura pra você testar em vez do Cyrus. Mas tudo bem, Gabriel, a gente releva isso. Hoje você vai usar a armadura do Homem-Aranha, tá bom? Aham. Ah, tá bom. Você? Eu tô aqui no cantinho dos inscritos, meu queridão. Olha aqui o Homem-Aranha olhando pra você. Tá, mas gente, é o seguinte. Hoje o desenho que me mandaram lá no Twitter foi do JP Faraó. Ele me fez de Homem de Ferro com a Mark 5. Olha aquilo ali, galera. Eu estou me transformando no Homem de Ferro, porque a Mark 5, pra quem não sabe, é na maleta. Você clica na maleta e aí a armadura vem pro seu corpo. E olha que da hora. Ele também fez ali o rig de Homem-Aranha e colocou aqui Heróis Multiverso. E anotou aqui a data que ele fez o desenho, que foi do dia 23/9. E ali em cima ele colocou Johnny de Ferro. Muito bom, Gabriel. Esse desenho ficou maravilhoso, meu querido. Você gostou dele? Gabriel, você tem que falar. Não vou entender se você ficar falando assim. Ah, levantar a cabeça. Sim, gostei. Aí sim, ó. Toma aí, Gabriel. Ó, só porque você tá bonzinho hoje. E essa risadinha maléfica aí, hein? Nada. Cadê a capacete? Pensei. Tá, vamos lá, obrigado, Gabriel. Agora, vou embora. Porque hoje, meu queridão, a gente vai fazer várias armaduras. Pra quem não sabe, eu, o Gabriel, o Cyrus e o Rig somos patrocinados pela Shield, né, galera? Então somos bem ricos aqui no jogo. Porque pra quem não sabe, a gente fez uma missão pra a Shield, né, uma missão secreta. Pra você que também não viu esse episódio, se você assistir até o final ou então clicar aqui no card, vai estar aparecendo uma playlist da série. Então vai lá, assiste, que é muito importante. A gente derrotou alguns soldados da Hydra que estavam patrulhando em uma área perto daqui. E a gente derrotou eles e o Nick Fury pagou uma quantia muito boa pra gente. E aqui dentro fizemos algumas alterações, né? Aqui fizemos o lugar pra gente colocar as armaduras de herói. Gabriel, meu querido, me dá a armadura do Homem-Aranha. Por quê? Vai, Gabriel, dá a armadura do Homem-Aranha. Eu queria testar mais. Isso, meu queridão. Gente, é o seguinte. Aqui, a parte de baixo, vai ficar alguns heróis que a gente vai colocar aqui. Olha ali o Homem-Aranha que ficou da hora. Olha ali, Gabriel. Cadê tu? Gabriel, você sabe que você... Você sabe que você não é herói, né, pilantra? Pode sair daí. Pode sair daí. Eu tava preso. Você tava preso mesmo? Aqui não tem como sair, não, mano. Meu Deus, menino do Gabriel, velho, meu Deus. Olha aqui, gente, aqui embaixo a gente vai colocar alguns heróis que a gente vai fazer hoje. E ali em cima eu tô pretendendo colocar as armaduras do Homem de Ferro pra ficar mais visível, né? Que a gente possa ver ela mais. Então, Gabriel, você tá pronto que hoje a gente vai gastar todo o dinheiro que a Shield deu pra gente, meu querido. Ah, não, Johnny. Me dê esse negócio pra mim, deixa eu ver. Ali. Deixa eu ver isso. Nossa, obrigado, Gabriel. Deixa eu ver o que isso serve. Não! Vem cá, Gabriel. Vem cá, Gabriel. Não pode fugir. Cadê o Gabriel? Gabriel, vem aqui testar o poderzinho. Eu quebrei. Ah, o Gabriel não morre. Que chato. Ai, que ódio. Vamos lá, Gabriel. Vamos lá, meu queridão. Porque a gente tem muita armadura pra fazer hoje. Será que você morre? Vem cá. Não, para. Toma. Vai querer me matar, pilantra? Não vai conseguir, não. Vou inundar isso aqui tudo. Tá, ô Gabriel, meu querido, você tem quanto de dinheiro? Eu acho que você tem bastante, né? Porque ele deu a mesma quantia pra cada um. Eu tenho um milhão e pouco, eu acho. Como que vem? Só clicou na máquina lá pra ver, fi. Ó, é o seguinte, Gabriel. Você fica responsável pelo... Deixa eu ver que herói a gente vai poder fazer hoje, ó. Eu acho, ó, vamos ver se é uma boa ideia, Gabriel. Capitão América. É boa ideia? Pra mim. Mas é boa ideia? Você acha? Claro que é uma boa ideia. Pantera Negra.
Vou fazer também. O Visão. Não, o Visão é fraco. Não, você que sabe aí. Vê aí quem você vai fazer. Porque eu vou focar aqui nas armaduras de ferro. Você vai fazer três... Eu posso fazer o que eu quiser? Não, você vai fazer esses três que eu falei agora. Capitão América, Visão e Pantera Negra, entendeu? E eu, Gabriel, vou ter que fazer três armaduras do Homem de Ferro. Lembrando, eu vou fazer da Mark 2, porque a Mark 1 o Sário já fez, que é aquela lá. Você viu, né, Gabriel? Então, eu vou fazer aqui, meu queridão, Mark 2... Calma aí, Mark 2 Craft. Já fiz duas. Eu acho que eu já fiz. Fiz? Não sei se eu fiz. Calma aí. Mark 2 Craft. Fiz. Olha aqui, Gabriel. Ai. Ele voa. Nossa, Gabriel, que louco, meu irmão. Eu fiz a minha da visão. Ah, é o seguinte, eu vou colocar logo ele lá no lugar dele e depois eu volto pra fazer o resto. Calma aí, Gabriel, já volto. Já fiz de quem? Já fiz de quem? Da visão. Então já vem aqui e traz aqui e coloca ele aqui embaixo também. Pera aí, qual é, Gabriel? Qual é? Qual é? Que é isso aí que você tá passando da parede? Opa, e aí? Agora você tem que estar com a armadura no corpo. Bota ela aqui, ó. Coloca ela aqui, ó. Coloca onde? Aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou colocar esse aqui em cima, ó. Aqui. Como coloca? Ah, tá. É só botão direito. Beleza. Coloquei esse aqui em cima. Olha, já tá ficando bala, hein? Já tá ficando bala esse aqui, meu queridão. Pera, que eu tenho que fazer mais duas armaduras do Homem de Ferro ainda. Não, para. Ei, olé. Pode tirar essa água. Pode tirar essa água daí, Gabriel. Dê logo olé ali pra você deixar de ser trouxa, né, meu queridão? Vamos lá. Meu queridão, hoje tá louco, porque a gente vai fazer várias armaduras de herói. Porque, Gabriel, não. Eu fiquei sabendo que o próximo episódio vai ter uma missão muito difícil pra gente fazer, meu querido. Vai mesmo. E a gente vai precisar do Rig e do Cyrus. Por isso que a gente tá fazendo logo várias armaduras, pra quando eles chegarem, eles já ter coisa pra escolher, entendeu? Porque parece que a gente vai ter que ir em uma cidade aí, procurar um local. Pensa aqui agora. Meu Deus! O que eu fiz? Eu tenho que morrer, raiozão em você, fi. Agora eu tô sem energia, eu acho. Será que eu vou? Não, né? Você é o Capitão América, não é besta. Tá, agora eu vou colocar essa Mark aqui. Thor voa. Coloquei. Nossa, moleque. O Thor voa, sabia? E o Capitão América com o martelo do Thor? Não. Para, Gabriel, vamos morrer! Filha da mãe, velho. Como é que você faz uma coisa dessa? Coloca ali do lado do Homem-Aranha. Coloca do lado. Não pode tirar a armadura, não, Gabriel. Esqueci. Do lado do Homem-Aranha? É, do lado do Homem-Aranha ali, ó. Nossa, olha aqui, Gabriel. Daqui de longe. Vem aqui. Vai lá, Thor. Thor é o Capitão América. Capitão América, burro. Olha lá. Olha como tá ficando. Molecote, nossa, tá ficando bravo. A de cima muito feio, eu prefiro as de baixo. Cala a boca. As de cima é minha. É dos Homens de Ferro, filho. Deixa pra mim. Vamos lá, que ainda tem mais uma armadura pra aqui, gente fazer. Aqui, Johnny, que eu achei. O quê? Nada, vambora. Filha da mãe. Não! Eu quero chegar primeiro só. Foi lá pra baixo da égua, né? Já tô, né, Gabriel? Vamos. Ah, não consegui te matar. Ó, a Gabriel, eu acho que ainda essa sala aqui da gente de armaduras precisa de uma reforma. O que você acha? Depois a gente tem que deixar tá mais bonitinho. Ela tá muito grande com pouca coisa. Aham. Pronto, já fiz as três armaduras do Homem de Ferro, Gabriel. Ah, pera, deixa eu fazer a minha última. Faz aí. Qual é a última que você vai fazer? Gabriel, acabei destruindo o vidro aqui, depois você conserta, tá bom? Eu vou consertar, ok. Qual é a última que você vai fazer? Do Pantera? Você fez do Visão? Do Pantera Negra, só que tem que ver qual que eu vou fazer. Faz a do Civil War, eu acho da hora aquela, mano. Deixa eu ver. Peraí, deixa eu tirar esse aqui. Como é que abre? Eita, peste, calma aí. Pera. Caraca, deixa eu ver, peraí. Nossa, ela é muito. Aqui. Tem a do Infinity War. Tem do Infinity War ainda, né? Essa aqui é do Civil. É do Guerra Civil, mas essa é muito da hora também. Olha aqui, Gabriel. É, deixa eu ver. Gabriel, para, deixa eu ver ela, Gabriel. Esse Gabriel é muito ruim, velho. Vem cá, Johnny. Você sabe que eu tava atrás de você, né? Você é muito bom. Tá, para aí. Olha, mano, o detalhe. Mano, o detalhe desse mod, mano, é surreal. É muito da hora, Gabriel. Meu Deus. Para, faz muito barulho. Para. Olha aqui, você já viu isso aqui? Olha aqui pra mim. Olha pro meu rosto. Tá vendo meu rosto? Eu sou o Tony Stark, fio. Ó. Esse aí tá muito feio. Ah, maneiro. Muito louco, meu querido. Muito louco. Vai falar que não. Agora eu vou colocar esse. Ah, ele vai por cima, eu queria assustar ele. Impossível, né, Gabriel? Impossível.
Eita, peixe, coloquei a armadura de novo, calma. Coloca aqui. Nossa, agora tá massa, filho. Eu quero fazer mais, vou fazer mais. Eu acho que eu tenho dinheiro ainda. Não, que fazer mais, eu acho que nem tem dinheiro mais, boa. Eu acho que eu tenho dinheiro pra fazer mais uma armadura do Homem de Ferro. Dani, me dá pra dinheiro, colocar ali. Não, não vou te dar dinheiro, não. A gente vai ter que fazer mais uma missão pra Shield. O quê? Burro, a gente tem que fazer uma missão ainda pra ganhar dinheiro, né, burro? A próxima missão, tá. Que a missão é amanhã, a gente vai ganhar uma grana preta se a gente conseguir completar, fi. Eu acho que eu tenho dinheiro pra... Nossa, eu tenho muito dinheiro ainda pra fazer outra armadura, velho. Ah, eu fiz a Mark 5. Cadê? Eu fiz a Mark 5. Eu já passei. Ele fica passando por cima. Ó, só que eu quero saber como que eu faço pra ela... Tomara que eu não tenha destruído nada. Eu quero saber como é que eu faço pra ela virar a maleta. É, botão. Nossa, virar a maleta. Tá muito feio. Weapons systems offline. Eu destruí aqui sem querer. Eu quero saber, Gabriel, como é que eu faço pra Eu não sei como virar a maleta, velho. Sim, velho. Deixa eu ver aqui. Isso aqui eu vou colocar. Eu não sei como é que faz. Aqui. RF. VG, ó. Ai, que isso? Que foi? O que eu fiz? Meu Deus, eu tô destruindo tudo ali, ó. Eu fiquei com o coração, Johnny, o que você fez? Eu soltei o poder do reator e você deixa sair daí, porque senão eu vou acabar destruindo muita coisa, velho. Eu quero craftar um item, deixa eu ver como é que deixa eu vir aqui pra fora, beleza, tranquilo. E agora, ó, R, F, G. Ai, é o G! Maleta. Pegou o Gabriel, bebê, Gabriel. Eu peguei a maleta do Homem de Ferro, meu querido. Olha aqui. Para. É um assalto, passa a maleta. Vou passar nada. Não vou passar nada. Meu Deus, calma aí. Meu Deus, mano. Ó, vou colocar ela aqui. Não! Foi um tapa só, meu queridão. Foi um tapa só. Olha lá, gente. Só aperta o G. Meu queridão, eu já peguei a maletona aqui do Homem de Ferro na minha mão. Tá louco, então, meu filho. Então vou te assaltar de novo. Vem pra você ver. Vem pra você ver. Vem. Mano, mas essa armadura do Homem de Ferro é a mais louca, na minha opinião, mano. Quero ver. Pelo amor de Deus, meu queridão. Oi? Quero ver você me achar agora. Quer ver se eu te chamo? Cadê tu? Pensei que você tava aqui perto. Peraí, eu quero saber como é que eu fecho o capacete. Deixa eu ver. É N, B, V. Weapons systems offline. Initiating weapons systems offline. Calma. Ah, esse aqui eu não consigo fechar. Nossa, eu destruí ele ainda, Gabriel. A gente vai tá destruindo tudo, hein, Johnny? A gente vai ter que construir depois. Tá, mas pelo menos eu tenho a maleta aqui do Homem de Ferro. Essa maleta aqui vai ajudar bastante na próxima missão. Deixa eu colocar ali o Homem de Ferro. Pra ficar combinando. Porque tem 4 embaixo e vai ficar 4 em cima. Então deixa eu vir aqui e colocar a armadura do Homem de Ferro. Nossa, agora sim, Gabriel. Agora sim, eu acho que tá uma base de respeito com várias armaduras de herói, né? Uhum. Então, ô Gabriel, deixa eu falar. Já vou dar um spoiler do próximo vídeo aqui pra você e pro pessoal. Iremos invadir a base da Hydra, entendeu? Então é uma missão da Shield. O que é Hydra? Imagina? Tô brincando, Johnny, eu sei que é Hydra. Acho que minha cara, né? Você tá de sacanagem. Mas é o seguinte, Gabriel. Eu recebi uma mensagem do Nick Fury hoje. Ele falou pra gente se aprontar a fazer as armaduras. Por isso que a gente tá com bastante dinheiro. Pra gente ir lá pra base da Hydra e não ter nenhum remorso pra perder, entendeu? A gente tem que ir lá, descobrir alguma coisa, ver se a gente acha alguma coisa. E depois a gente vai... Como é que eu posso dizer pra você? A gente vai ganhar uma recompensa quando a gente derrotar a Hydra. Então, pessoal, é o seguinte. No próximo episódio, já podem esperar em uma batalha épica, porque a gente vai invadir a base da Hydra. Então, fiquem tranquilos aí, porque o negócio vai ficar louco no próximo episódio, tá bom? Recebemos uma missão, e missão dada é missão cumprida. Fiquem tranquilos que o Rig e o Sirius vai voltar no próximo episódio. Então, recomendo demais pra vocês clicarem aqui no card e passar no canal do Gabriel e assistir os últimos vídeos, porque isso é muito importante, tá bom? Então, o vídeo vai ficar por aqui. Um beijo, um abraço e fui! Tchau!